E aí, galera, beleza? Aqui é o Snake, lhes trago mais um vídeo de Resident Evil 3 Remake. Bem-vindos ao canal novamente, Snake Gamezero na área. Olha aqui o like, meu querido. Bichão é o bicho doido mesmo. Pra quem estiver chegando, deixa aquela cacetada no like. Shoryuken no sino, se inscreva no canal aí pra ajudar. E vamos embora continuar essa jogatina mais que macabra, louca, doida, maluca, berrante e um pouquinho estressante, um pouquinho só. Carlos, I've hit a dead end with the terminal here. Gotta head your way. Copy that. Vamos colocar a bomba lá então, né? No episódio anterior a gente. Vê se não tem nada aqui. A gente pegou lá a bateria com os explosivos. Vou combinar aqui as bagaças aqui. É isso aí. Não, fio. Eita caramba! A gente costuma jogar outros jogos, cara. Aí depois esquece o botão do inventário e por aí vai. Eu queria saber aqui, tem outro, ficou outro cofre para trás lá, outra paradinha para abrir. Só que até agora eu não achei não. Mas vamos deixar para trás aí. O tamanho do buraco que fez no bagulho. Ah, que legal, não posso voltar agora. Já tem zumbi aqui já. Ah, filho da mãe. Cara, tem um zumbi em cima de mim aqui. Que é isso, mano? Nossa senhora, meu Deus do céu. Sai fora, cabeça de cu. Pegar a granada aqui e esperar ele se aglomerar. Foi todo mundo? Será? Vamos ver. Ah, ficou gente aqui, ó. Toma aqui, ó. Uma balinha. Umas balinhas não faz mal pra ninguém, não. Que isso, mano? Que barulho que é esse? Ah, entrou um zumbi aqui dentro. Tomou. Chinês. Ser popular é uma merda mesmo, cara. Todo mundo quer te comer. É complicado. Ainda bem que eu nunca fui popular. Meu Deus, mais um Liker. Puta que pariu. Acho que eu vou usar esse aqui que eu vou tomar hit kill aqui. Olha isso, mano. Pegou em mim ainda. Olha isso, velho. Ele arrancou tudo meu life aqui, velho. Numa porrada só. Tá maluco da cabeça, mano. E aqui tá escuro, já ajuda pra cacete. Olha isso, cara. Vou morrer, será? Não, sai fora, fio. Bicho não morre, velho. Caralho, mano. Esse bicho tá insano aqui demais, velho. Essa metralhadora aqui não tá dando conta dele não, cara. Olha isso, cara. Maluco do céu. Muito ninja esses Liker aqui, velho. Só queria uma shotgun aqui pra arrebentar ele, mas essa metralhadora aqui não é muito legal pra matar ele, não. Apesar que mirar na cabeça dele aqui é difícil já, né? E o lugar é escuro pra cacete. Ah, eu percebi que tem uns bonequinhos aqui que a gente vai matando, né? Mas, cara, praticamente nesse escuro aqui não dá pra achar nem eu direito. Reconheço essa sala, hein? Eu tô reconhecendo essa sala aqui já. Dr. Bard. Oh, thank God. Do you know how long I've been trying to reach somebody? Don't worry, we're gonna get you out of there. Just tell me where you are. I'm trapped in a goddamn hospital, surrounded by every kind of abomination. Look, just send in stars. They're gonna know what to do. No, negative.
RPD's overrun too. Then figure it out! Umbrella's gone crazy. They're killing all the researchers. I am the only one who knows how to make the vaccine to stop the zombies. So you can either sit there with your dick in your hand or send somebody who's capable of getting me the hell out of here. I like him already. Tem que pedir com gosto as coisas, né? Não é assim também. You heard what he said. Deixa morrer lá. We can't turn him over to the company. UPCS. That's not our call to make. That's Mikhail's call. I'm gonna check the computer. Não, garotão, Mikhail tá morto. Eles não sabem que o Mikhail já morreu, cara. Eles não sabem ainda que o Mikhail já morreu. Pacotou. Vai embora. Viajou. O que tem aqui? Essa é a salinha lá, a famosa salinha. Onde tem lá a mesa do Chris, da Claire. Tem a jaquetinha da Claire lá. Mas tá bem diferente aqui. Granada de atordoamento. Eu tinha pegado uma dessa aqui já ou não? Nem lembro agora. Olha, tem mais um cofre aqui. Nunca imaginei que o Carlos iria vir ser jogável aqui nesse lugar, né? Eu prefiro a Jill praticamente, né? Mas tomara Deus aí que eles lancem uma DLC que a gente possa aí explorar todo, né? Outras partes aqui do Resident Evil com a Jill, né? E também tem a Clock Tower. É, segundo spoilers aí, não tem a Clock Tower, né? Infelizmente. Quem foi o fila da mãe que deu esse spoiler aí? Mas tranquilo. Is that Jill in the front room? É foto. Foto é clássica demais. Clássica, clássica, clássica. Bom, meu querido, vamos embora daqui então. Não sei se eu vou salvar o jogo. Vamos ver se eu salvo o jogo. Vamos ver. Acho que eu vou embora, vai. Yeah, what's up? Derailed. Was anyone hurt? Jill? Ah, oh, shit. Wait, what? Jill! Jill, what happened? Jill, come in! T, I gotta go. Do what you gotta. I'll take care of Bard. Não quis nem saber quem que morreu, quem que não morreu. Tamo aqui, vamos embora, fia. Toda ferrada aqui, regaçou todo o trem. O trem caiu pra tudo quanto é lado, arrebentou tudo aqui, ó. No caso, deveria ser a Clock Tower aqui, né? Mas também no Resident Evil 3 original é um bonde, não é um trem. Não é um metrô, né? Que praticamente é aqui. Era um bonde, né, aqueles... Carlos? Pequenos trens. Pequenos vagões que vagam a cidade, né? Então está diferente, é uma estação... Praticamente uma estação de metrô aqui agora. Eita, cheio de coisa aqui, meu irmão. Vamos guardar aqui. Bom, vou guardar essa chave aqui que não vai ter utilidade mais. Eu acho, né? Bom, se for, se está se o jogo está reimaginado, então eu acho que eu vou me prevenir aqui. Eu vou levar aqui o lança-granada, cara. O que eu deixo aqui, meu Deus do céu? Acho que vou deixar um spray, uma ervinha, pronto. Eu tô vendo balas aqui de lança-granada, mas acho que eu vou levar o lança-granada comigo, velho. Porque eu... Ah, Project Omnia foi criado para ser compatível com lança-granadas padrão. Então, não invente de querer carregar em outra coisa. Quando você... Tranquilo, vai. Tá bom.
Bom, é só isso. Vamos combinar aqui então todas as paradas aqui. Lança-granada. Acho que eu vou carregar o lança-granada pra desocupar aqui um pouco de espaço. Aí, garota. Se bem que eu não tenho muita bala aqui, né, de lança-granada, eu acho. É, não tem muito não, ó. Isso aqui praticamente já é o bastante, se a gente for encontrar alguma coisa louca aí. Eu tenho explosivo, mas não tenho outro pra combinar. Belezeira, vamos embora. Vamos salvar. E vamos embora. Que loucura de lugar que é esse, velho. É um alojamento isso aqui? Que desgrama que é isso aqui? Olha o zumbizão. Fail. Fácil demais errar tiro aqui. Ainda mais de perigo. Mete bala logo. Faço gastar uma de shotgun do que 15 aí de bereta, né? Aí fora. Bom, não tem nada aqui. Aqui também não. Que isso, mano? Entendi. Ah, vai embora, fio. Na moral. Sai fora. Tem um gordinho aqui. Dois gordinhos aqui. Ah, não. Sai fora, cara. Olha isso. Não era pra ter tirado aquela hora, né, velho? Tirei errado aqui. Filhos da mãe. Morreu todo mundo já. Pronto, só pra confirmar. Bom, galera, vou terminar o vídeo por aqui, então. Caralho, velho. Vou terminar por aqui, então. A gente fica o próximo episódio de RE3, beleza? Forte abraço e tchau. Tchau.